Dá sequência no Felipe. Felipe, tem que ter confiança, mano. Vamos. Mateus, a bola. Não,
Thank you.
Vamos lá.
Açak. Bravo. Thank you.
Calma! Vai virando a bola! Thank you.
Meu Deus!
Thank you.
pisar muito bem, o cara fica muito bem. Não perdeu a cabeça do goleiro do Chá do lado.
Passou no campeonato até aqui. Passou! Passou!